já. Tem uma escadinha. Ah, parece fria também. Direita, direita. Direita. Vai sair na Santa Cruz do Areão. É, já quase ali no Areão. A gente vai sair, se fosse reto, sairia lá no nosso pequeno. A gente vai sair já em Tabaté. Tem um campinho de futebol ali. Vai pegar aquele supermercado que tem um. Não sei se é nada. Então tá. Pego lá na frente dele. Isso. É. Isso, a gente vai ser aqui, né? Já tem um campinho de futebol. Isso. Naquele triângulo. Deixa eu ver. Eu falei pro rapaz, sei lá, dá uma chuvinha aí pra refrescar a chegada. Aquele rapaz tanto. Chuva! Vai refrescar!